Na hora de oferecimento, Alvorada Cursos Técnicos, compromisso e responsabilidade em formar profissionais. Auto Tintas Decor, ajudando você a colorir a sua vida. Disque entrega 99125-9092. Colégio Santa Luzia, agora com 2 unidades, do berçário ao ensino médio. Matrículas abertas. Lojas Noroeste, as lojas que vendem moda. Avenida Getúlio Vargas, esquina com Rua Amazonas. Focus, estude na melhor. Estude no Centro Educacional Focus. Matrículas abertas. Olá, muito boa tarde. Agora 12 horas em Imperatriz. Eu estou chegando na hora D. Muito obrigado pela audiência. Muito obrigado por estar com a gente. Muito obrigado por preferir sempre estar comigo aqui na TV Difusora Sul. Olha, a Crônica Esportiva conheceu esta manhã a nova diretoria do Cavalo de Aço. O presidente do time falou aos repórteres sobre o futuro do Imperatriz e os projetos para tirar o time de uma enorme crise financeira. A reportagem que a gente vai ver agora é de Daniel Santos e Marcelo Júnior.